A conta fácil do Banco do Brasil pode ser uma ótima escolha para quem faz poucas movimentações todos os meses. Conheça aqui suas características e descubra se ela é uma boa opção para o seu dinheiro. Ela é uma conta digital que pertence ao Banco do Brasil e pode oferecer inúmeros benefícios interessantes para você. Você faz saques, transferências, depósitos, pode cadastrar contas no débito automático e ainda receber seu salário. Embora ela seja uma conta gratuita, existem alguns serviços que são limitados. Se você ultrapassar esse limite, vai ter que desembolsar algumas taxas. Com a conta fácil do Banco do Brasil, você tem acesso a um Ourocard para fazer as movimentações nela, além de outras soluções financeiras como empréstimos, investimento e poupança. Para abrir a sua, é só baixar o app do Banco do Brasil no seu celular e seguir todos os passos até finalizar o pedido. Se você ficou com alguma dúvida, é só mandar para a gente nas nossas redes sociais. Nós descomplicamos os bancos!